A visita dos Reis Magos ao Menino Jesus é relembrada com festa. O episódio é recordado em todo o país com a tradicional Folia de Reis. Essa, que é uma das mais importantes manifestações populares, se tornou hoje patrimônio cultural imaterial de Minas Gerais. Fernanda Pena tem os detalhes. O título foi concedido durante reunião do Conselho Estadual do Patrimônio Cultural do Estado nesta tarde. Com o registro, as folias de Minas, o que inclui as folias de reis, se juntam aos bens imateriais já registrados pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico de Minas, que identificou mais de 1.200 grupos de folias com 50 diferentes devoções espalhados pelo Estado. Eles existem desde os tempos de colônia. Para celebrar, diversos grupos irão sair em cortejo nesta noite, reverenciando os presépios que estão no circuito cultural da Praça da Liberdade. A festa irá terminar com uma bênção no Palácio Cristo Rei. Fernanda Pena para o Jornal da Alterosa.